There's a window I have open. I'll never let it close. Through it I'm finding everything I need to know. Something about the rainfall, how it sounds when it calls. It knows so much more than the levee of a saw. It's a look inside, a hole in the sky, a way to see the space between the answer and the why. You need a brilliant light, a way to find a window into everything. I'm waiting for the rise. There's magic in the hour before the day is found. There's something in the mountains, the way I see them now. Something about the light, how it dances through my mind. Something beautiful. Lisa, Lisa,
grande disco. O primeiro dia de toda a nossa vida juntos. E eu não poderia estar mais grata por estar dando esse passo com alguém tão especial como você, Henrique. Que você esteve do meu lado nos dias mais tristes e também nos dias mais felizes da minha vida. Quantos conselhos você não me deu? Quantas lágrimas minhas você já me enxugou? E também quantas crises de risos inapropriadas que a gente já não teve junto, né? Bom, cada momento desse construiu a nossa relação e nos trouxe esse altar aqui hoje. E se a gente pudesse medir a felicidade? Sabe a felicidade que a gente está sentindo agora, nesse exato momento? É o que eu sinto todos os dias perto de você. Porque a gente não precisa de nada para ser feliz, a gente só precisa estar junto. Então hoje a gente inicia uma nova fase da nossa vida, que vai ficar para trás a saudade, a angústia de todo domingo a gente tem que dar tchau. E o que fica hoje é o nosso amor, nossa compreensão e nossa cumplicidade e todo o nosso cuidado. Eu te prometo hoje dar o melhor de mim todos os dias da nossa vida, porque a partir de hoje não existe mais nada que separe a gente da felicidade eterna. Eu te amo infinitamente. Quem me conhece bem sabe que hoje eu realizo o maior sonho da minha vida. Falando em conhecer bem, ninguém me conhece melhor do que você. Mas conhecimento por si é algo que o tempo ele traz. Mas você saber, você ter o conhecimento daquilo que mais pode machucar uma pessoa e nunca usar isso contra ela, sem respeito. Você saber o que é importante para aquela pessoa e não deixar ela perder isso de vista, nem por um dia, isso é companheirismo. E você saber o que a pessoa gosta, e mesmo assim, você arriscar, isso é você não se acomodar. E para mim, esses três fatores, o respeito, o companheirismo e esse frescor de nunca se acomodar, é o que faz o sucesso de um relacionamento. E eu prometo continuar cultivando esses valores com lealdade e cumplicidade por todos os dias da minha vida. Eu te amo. Beatriz, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Henrique, receba essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Just this time.
touch my soul and hold it tight. I've been waiting all my life. It's painful loving you, even though we don't take yourself so seriously. Look at you all dressed up for someone you never see. You're here for a reason, but you don't know why. You're split and uneven, your hands to the sky. Surrender yourself. And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I'll wake up young again. Oh, that's left. Boa noite a todos. Então, primeiramente, muito obrigado a todos pela presença. Cada pessoa que está aqui, sem dúvida, faz parte da nossa história. Tem um pedacinho, seja na vida da Bia, seja na minha ou na de nós dois. Então é muito, muito importante para a gente poder comemorar agora esse casamento, né? Quer falar alguma coisa? Emocionante? Fiz a introdução. Que bom, me pegou de surpresa, assim que a gente gosta. Como o Henrique disse, a gente agradece muito todas as pessoas que estão aqui. Todo mundo tem um pedacinho especial na nossa história. Literalmente, um pedacinho especial na nossa história, porque aqui dentro hoje a gente tem as pessoas que acompanharam a gente desde a faculdade, a nossa pós-graduação, os trabalhos que a gente passou, sem contar a nossa família, que sempre estiveram presentes com a gente. Então, muito obrigada. A gente preparou tudo com muito carinho, cada detalhe daqui foi pensado para que hoje a gente aproveitasse muito e para que a gente fosse feliz. And I wonder why I tear myself down to be built back up again. Oh, I hope somehow I'll wake up young again. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. Any night, any day. Say the word on my way. Yeah, babe, yeah, babe, yeah, babe. In the morning or late. Say the word on my way. Bonafide stallion. Stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it done. 50-50, love the way you split it. 100 racks on me, spin it, babe. Light a match, get lit it, babe. That jet set, watch the sunset, kinda. Yeah, yeah. Rolling eyes back in my head, make my toes curl, yeah, yeah. Dança, seu bumbum balança. Tu desce, balança, balança, balança. Dança, seu bumbum balança. Tu desce.